Fala, galera das pesadas. Imperador Albert aí pra mais um vídeo, galera. Hoje é só no aceiro, galera. Raspando um capim aqui por causa de fogo. Vem muito fogo desse lado aqui, aí o povo aqui tá querendo proteger o terreno deles, né? Fogo é só canseira e amolação. Largura mais ou menos uma caçamba e meia, duas. E só raspando. Vou mostrar pra vocês aí como é que eu faço. Tem uma dicasinha que eu vou passar no meio do vídeo pra vocês aí, de um jeito que eu acho mais fácil de raspar, ainda mais que essa terra tá dura. Isso aqui, gente, não é pra ficar dando acabamento, não tô fazendo estrada. Aceiro, raspando o capim para o fogo do terreno vizinho não pular pro terreno do proprietário desse aqui. Aqui, por que que tá assim? Tem um valinho aqui, ó. Aí eu peguei e joguei os lixos dentro dele. Aí eu vou tirar isso aqui, né, pra não ter risco. Árvore, claro que não pode arrancar, já desviei dessas ali. Aqui eu vou jogar esse lixo pra cá. Positivo. Aí a árvore já desviei dela. Aí aqui vai seguindo aí, beirando a cerca. Não sei de que tá encostadinho, beirando a cerca. Aí eu vou filmar pra vocês aí, árvore empurrando. Já que o cara do serviço pediu pra não deixar murundu, né, montoeira de lixo, aí ou eu tô esparramando ele pro pasto, ou então eu tô jogando igual aqui nesse trem aí que eu esqueci o nome, no valinho aí que tem aí. Positivo! Vambora botar derretendo aí, ó. Pensa numa terra dura, gente, você tá doido. Aí desviou da árvore, né, aí vai seguindo aí beirando, ó. Aí, galera, ó, vamos dar sequência aí no serviço, né? Atenção demais para não bater pau na máquina. Quando tiver dando ré também, não bater por baixo. Deitar o prejuízo pronto, né? O certo de fazer isso aqui é com carregadeira ou com trator de esteira, né? Ou então gradear. Mas se tem reto, tem que fazer correto. Tomar só cuidado aí. A outra parte que eu fiz lá primeiro, gente, esse no final do vídeo eu coloco lá pra vocês. Tava mais fácil, que era só capim. Aí aqui já tem buraco, já tem árvore pra desviar. O negócio sai fora do fogo. Nossa, a dica que eu vou passar pra vocês aqui, galera, ó, se tiver espaço, é claro. Quando você tá raspando, o terreno é meio de lado, igual eu raspei lá. O que acontece? Pra mim, eu acho mais fácil o lado que fica pro lado do esconso aqui, ó. Eu prefiro esse lado pra minha esquerda, ao invés de eu cortar assim, entendeu? Eu acho mais fácil até pra mim olhar ali, ó, um serviço. Então, se o esconso tá pra esquerda, igual aqui, ó, eu trabalho nesse sentido. Se tá pro outro lado, eu viro a máquina. Entenderam aí? Você vai abrindo a frente dele de acordo com o que você precisa. Isso aqui dá para esparramar no meio do pasto, você vai dar muito trabalho. Então vamos caçar o mais fácil, né? Se tem um buraco para jogar perto, vamos jogar no buraco. Tem muita atenção, galera. Se vacilar é prejuízo.
aqui como venta muito, se deixar só a largura da caçamba, que é 2,20 eu acho, o vento pula com fogo e queima do mesmo jeito, então tem que ser mais largo um pouco. Pelo menos uma caçamba e meia, pelo menos. A terra você já sabe que tá dura igual pedra. Agora que eu joguei o lixo pesado, só seguir raspando.
Aí galera, ó, o aceiro foi finalizado, ó. Vou filmar lá na frente como é que ficou pra vocês verem também, ó. Não tem problema ficar um matinho ou outro assim, gente. É só pra cortar o fogo mesmo assim, não tem problema. O outro valinho aqui que eu falei com vocês, ó, também entupi ele. Aí, ó, entupi ele. Aí pra vocês verem como é que ficou, ó. Ah, os trem lá, ó. Aí entupi o valinho, ó. Aí eu vou mostrar lá na frente pra vocês verem como é que ficou. Ouso! Aí galera, o outro trecho, ó. A esquina aqui, né? Pra lá finalizada, o outro valinho ali. E aqui também ficou pronto, ó. A largura boa, né? Ficou top. Aí, mais ou menos esparramado os lixos, igual o cliente pediu. Mais ou menos uma largura de 2 caçambas aí. Porque a BR é logo aqui, ó. Vocês estão vendo aqui? Venta demais. Aí fizemos mais largo pra ver se segura, né? A cerca tá aqui, ó. %. Aqui tinha um buraquinho, eu joguei um pouco do lixo aqui, ó. E acaba ali na frente, ali, ó. Que aí já tem uma estrada ali e pronto. É isso aí. Rose, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.